Glória! Estamos de volta com mais um programa Love Live para você que acompanha o nosso canal no YouTube, Camaçari Play TV, a você que acompanha também e curte a nossa fanpage. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua colaboração sempre. E é uma bênção estarmos aqui juntos todos os sábados, sempre às 18 horas. Estamos aqui compartilhando de lindas canções, lindos louvores para a glória do nome do Senhor. E hoje estou com ele mais uma vez, meu irmãozinho Matheus Matos. Matheus, galera. Olha aí, bem? O Matheus. Mais uma vez. Novamente para louvar o nome do Senhor. Matheus está grande demais, esse menino, viu, rapaz? Pense, está com quantos anos, Matheus, agora? 14. 14 anos, rapaz. Está já um homem, viu? E do lado dele ali, vou apresentar ele, o homem que fica só sem querer falar no microfone, é Eliezer, é o pai do Matheus. Está dando um joinha ali na câmera para você, viu? Um abração para você, Eliezer. Eliezer quer falar no microfone? Eu arrumo o microfone para você. Fala aí, Eliezer. Olá, pessoal. Participou para todos. É um prazer, uma honra estar. Um prazer inenarrável? Exato. Olha aí, rapaz. Que bênção, Eliezer, falando no microfone. Meu Quero agradecer a oportunidade, a Morivaldo, por essa oportunidade de estarmos juntos aqui para gravar o meu filho, que é um talento. E assim, o Morivaldo fala que não gosta de falar no microfone, realmente, eu gosto de ficar mais nos bastidores, né, aqui, tocando um pouquinho, aprendendo com o Matheus. O Matheus está desenvolvendo, viu, Mori? Tá, Matheus está demais, está uma bênção, Matheus. O Matheus está cantando muito, muitos convites, né, Lezé? Muitos convites aí. Graças a Deus. E o pessoal está chamando ele, viajando essa Bahia, mas o Brasil vai ficar pequeno para ele, viu? Amém. O Matheus que começou cedo, com 4 anos, o Matheus já tocava bateria e já cantava também. E hoje o Matheus toca violão, toca bateria, Matheus canta, toca baixo, é multi-instrumentista e cantor. Que benção, viu? Que benção. Então vamos ouvir então o Matheus? Vamos então ouvir com o Matheus Matos aqui no nosso programa Love Live para você. Compartilha aí, pega o link e manda para os seus amigos no WhatsApp também, que é bênção de Deus. Vamos então adorar o Senhor, meu amigo, meu irmão Matheus, e hoje no violão Eliezer, o seu pai. Vamos juntos, adorando o Senhor. Glória a Deus. Vamos adorar o Senhor. Me fez filho de Deus e herdeiro de tudo de Deus. Eu amo vocês três e vivo pra vocês. Me leva no seu vento. Tentar me derrubar, mas meu Jesus não deixa, ele não deixa. Dele eu estou firme, firme na rocha. E não importa
aceita a proposta que eu recebo, a minha vida é dos três. Eu sou dos três, eu sou dos três. Deus, eu te amo. Não te troco por nada nesta vida. Em cada dia eu te quero mais, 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 mais. Deus, eu te amo. Não te troco por nada nesta vida. Em cada dia eu te quero mais. Te quero mais, Senhor. Deus, eu te amo. Não te troco por nada nesta vida. E cada dia eu te quero, Senhor. Eu te quero. Te quero, Deus. Eu te amo. Que bênção, viu? Que glória, rapaz. Que maravilha ouvir o meu amigo, meu irmão Matheus aqui mais uma vez em nosso programa e relembrar momentos bons, hein, Matheus? Que estávamos sempre ali na rádio e hoje estamos de volta aqui no nosso Camaçari Play TV. Nas câmeras aqui, meu amigo Raymond Drumes, dando aquela força de sempre. Esse aqui entende, viu? Esse aqui sabe. Meu abraço, meu amigo Raymond Filmes. Esse homem aí vai fazer casamentos, vai fazer clipe aí do seu trabalho musical. É parceiro aqui também do nosso Love Live, é parceiro do M Voz Produções também, tá certo? E Matheus, voltando aqui para falar com meu amigo Matheus, é o seguinte. Matheus, você tá com 14 anos, já tá ficando de bigode grosso. Mas que não vai ter esse bigodão todo não, porque olha só o bigode do Eliezer, viu? O bigode do Eliezer é cheio de falha. Mas Matheus, a sua inspiração com certeza é seu pai, né, Matheus? Para cantar, para tocar... É o Eliezer que veio de uma família aí que são... Quantos irmãos, Eliezer? 18? 17, né? 17. 17. São quantos homens e quantas mulheres? 7 mulheres. Então lá é a casa das 7 mulheres. Ah, 10 mulheres e 7 homens. Eu ia dizer, a casa das 7 mulheres. É, rapaz. E como é o nome do seu pai, que eu sempre esqueço? Raimundo, seu Raimundo toca uma sanfona, que é uma bênção. Você precisa ver ele tocando sanfona, aqueles cultos de fogo mesmo, meu irmão. É o culto que a graça de Deus desce, viu? Eu já fui em algumas campanhas lá na sua casa, lá no Ficam. Né? Aí junta seu Raimundo na sanfona. Zaqueu, quem não conhece Zaqueu, né? Zaqueu, louva, que é uma bênção, que é um filho, é o mais novo, Zaqueu? É o caçula, né? Aí tem Val que toca também, tá lá na Igreja Assembleia de Deus do Alto da TVC. Aí vem, quem mais que Itamar toca baixo. Teclado também. Teclado também. Rapaz, a família, as mulheres cantam, né? As mulheres cantam, mas não toca nenhum instrumento, não. Cantoras e pregadoras. Mas agora vem a nova geração, que são os netos, então, do seu Raimundo. E começando por Matheus, que a sua mãe também, a mãe do Matheus, canta lindamente. A Leu, né? Que hoje ela ficou com um pouquinho de enxaqueca hoje, não deu. Mas em breve a Leu vai vir aqui para participar. Vai um programa ser exclusivo com o Leu aqui no programa, viu? É a Francis Lady. Vai ser bênção pura, com certeza. Mas hoje você vai aproveitar aqui para adorar o Senhor junto com o Matheus. Daqui a pouquinho a gente vai falar telefone de contato para você levar Matheus aí para a sua igreja, né? Levar Matheus aí para o congresso, levar Matheus para a cruzada. Se é para adorar o Senhor, chama que Matheus com a família Matos vai aí. É bênção pura. O que é que você vai cantar agora para a gente, Matheus? Agora eu vou cantar uma música do meu amigo Esaú. Esaú Santana? Olha aí. Isso. Já teve aqui nosso programa também, Esaú, viu? Bênção pura. Seu nome, quantos anos tem você? Qual é o seu telefone? Nem o que gosta de fazer, muito menos quantas quedas já te levarão ao chão. Nem sei quantas cicatrizes levas no teu coração. Eu não sei qual o humor que você costuma usar, nem o tamanho do sonho que você quer alcançar. Se sua velocidade é devagar ou é veloz,
Eu só quero ser agora porta-voz. Alguém conhece muito bem você, principalmente aquilo que ninguém vê. Alguém que não desiste de você, que me trouxe aqui pra te dizer que ele quer. Conhece muito bem você, principalmente aquilo que ninguém vê. Alguém que não desiste de você, que me trouxe aqui pra te dizer, ele quer viu? É, rapaz, essa música é realmente muito linda. E na voz do Matheus, que gosta desse estilo aí, né? Um estilo meio que MPB, né, Lezé? É um estilo muito bonito. E na voz do Matheus ficou também realmente muito boa. O Esaú em breve volta novamente aqui no nosso programa. Mas fica sabendo que o Esaú vai casar. Né? O Esaú tá se preparando para ir embora aí, viu, rapaz? Vai sentir falta o povo de Camaçari aí, viu? Tava ontem. Ontem ele tava lá na sede, no culto ali na Santa Ceia, no templo sede, os jovens. Os jovens, hoje ele foi lá hoje, pregou lá? É, o pastor Alfredo falou que ia convidar ele para pregar hoje lá no FICAM e ele aceitou o convite, tá bom aí? Eu perdi. Hoje eu estava, né, ali homenageando ali o nosso amigo, o pastor Denison Passos, no seu aniversário, né, estava lá representando o nosso pastor, foi bênção pura e não pude participar da Santa Ceia da nossa congregação no FICAM, porque para quem não sabe, o Matheus, o Eliezer e a Leu, né, e a Franciele também. É, tem que ser os quatro, viu? O Matheus já tem irmã, viu? O Matheus tem infância. Tem quantos anos, Matheus? 6 anos. 6 anos, ela começou a cantar com você já, não? Ah, ainda não, só em casa. É, né? Tá treinando em casa, é. Mas de acordo ao chamado dessa família aí, meu irmão, tem jeito não, em breve vai ter aí. Com certeza. Em breve aqui no programa tem a participação da Franciele com o Matheus e a Francis Leide, viu? Vai ser os três, e a Elezé tocando violão.
Vai ser bênção pura. Mas como eu estava falando, né, ontem, os jovens cantou na sede, né? E o meu amigo estava lá, Esaú Santana. E hoje ele cantou no Ficam. Que bênção, viu? Um abração, viu, Esaú, para você, tudo de bom. Matheus, agora vamos falar o seguinte, vamos falar o pessoal que está em casa aí, o pessoal está querendo mais uma vez pegar o contato de vocês. Qual o telefone de contato? Fala com quem? Eliezer, que cuida da agenda aí, quem é que cuida dessa agenda aí? Fala pra gente aí, Eliezer. Quem cuida da agenda é minha esposa. Olha, Francilene. Olha aí, cantora. O contato dela. E secretária também. Produtora e tudo mais. Exatamente. Que bênção. Fala aí. O telefone é o 8815-9019. 8815-9019. Esse é o WhatsApp também? Esse é o WhatsApp também. Pronto, então. Tem o meu contato também, que é o 71992733351. Repete então mais uma vez aí. 71992733351. Maravilha, então. Tá agendando aí que a gente está à disposição. Quer levar o Matheus, quer levar a Francis Leide, liga aí que a família Matos atende, é bênção. E vai aí a família, todo mundo junto, né? Bênção de Deus. Com certeza. Já cantamos duas, Matheus, mas a gente quer ouvir mais, viu? Pessoal que está em casa aí, gente, compartilha, dá um joinha aí na nossa fanpage, entra na fanpage aí que é bênção lá, porque aqui todos os sábados você vai poder acompanhar programas maravilhosos como esse aqui hoje, que estamos recebendo o Matheus Matos, louvando o Senhor, porque o Louvo Live é louvor ao vivo, é louvor todos os finais de semana, todos os sábados, a gente se encontra aqui. E tem também o nosso canal no YouTube, vai lá e dá um like, assina o sininho lá, para toda vez que o programa entrar no ar, você vai ser avisado e vai ser bênção pura. Vamos então, Matheus, o que é que vai cantar agora, Matheus? Agora eu vou cantar a música de Sérgio Saas, Se Meu Povo Orar. Se Meu Povo Orar, é aquela que fala Se Meu Povo Orar e Se Humilhar. Vamos lá então. Se meu povo que tem meu nome se humilhar e orar, se meu povo se arrepender dos seus caminhos maus, então os ouvirei e os perdoarei, sararei a terra e suas feridas, eu me levantarei para os defender, defenderei o povo que leva o meu nome. Se buscares a minha face ao invés das minhas mãos, orares uns pelos outros e não por coisas vãs, então os ouvirei e os perdoarei, sararei a terra e suas feridas, eu me levantarei para os defender, defenderei o povo que leva o meu nome. Então os ouvirei e os perdoarei, sararei a terra e suas feridas, eu me levantarei para os defender, defenderei o povo que leva o meu nome. Oh, oh, oh. Aleluia. Oh, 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 oh. Yeah. Thank you.
perdoarei, sararei a terra e suas feridas. Eu me levantarei para os defender, defenderei o povo que leva o meu nome. Então me lembrarei das minhas promessas, ouvirei as preces, sararei a terra, os erguerei de novo, ainda neste tempo, como um só povo, que pede por novo. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, de Jesus. Isso é uma oração, né, rapaz? Que coisa linda, viu? Que bênção, rapaz. Essa música é de quem mesmo, Matheus? Sérgio Saas. Sérgio Saas, música muito linda, né? Para você adorar no Senhor, para você refletir, para você saber que a palavra de Deus no louvor é uma pregação através de louvor. Então, eu gosto muito de ouvir, né, no carro, em casa, no celular, sempre que posso, assistindo um videozinho também no celular, as madrugadas, lendo a palavra, meditando, porque Deus, ele habita nos louvores. E bênção de Deus, bom demais. Matheus, vamos fazer o seguinte, quer tomar uma água? Né? Vou deixar você tomar água, enquanto isso eu vou chamar aqui, que eu tenho um recadinho para o pessoal que está acompanhando com a gente, viu? Que é a nossa parceira aqui, viu? A parceria Emily, é a Emily, a pizzaria Emily da Radial B. Passa lá para você conferir, que tem um atendimento espetacular. A pizzaria Emily da Radial B funciona de domingo a domingo, viu? Agora tem também o almoço que é de segunda a sábado. Domingo não tem almoço não, viu? Mas tem pizza à noite. E a quarta-feira é especial. Quarta-feira você tem aquele delicioso rodízio de pizza com carne e mais acompanhamento. Olha que legal. É, você quer comer uma carnezinha também junto com pizza? É às quartas-feiras para você participar do rodízio de pizza com carne e mais acompanhamento na Pizzaria Emily da Radial B. E o nosso delivery é o telefone 3491-9463 e o 3621-4844. Tem o 3627-3571. Pode ligar que vai atender aí na sua casa. Vai ser bênção pura. Não perca. Ligue agora para a Pizzaria Emily da Radial B, meu amigo alemão. Tá viajando esses dias aí, mas o atendimento lá continua especial. Meu amigo Adilton, viu? Um abração para você, Adilton. Um abraço aí, meu amigo Flavão também, e as meninas que trabalham bem, muito bem, na Pizzaria Emily da Radial B. Vamos lá, Matheus. Tomou água aí? Refrescou a garganta? Agora sim. Agora sim, hein? Deu uma lubrificada na garganta aí, tomou água, o negócio fica forte. Glória a Deus. Matheus, você tem também alguma rede social? Tem Facebook, Instagram, como é que Instagram. É? Tem o Instagram? Pronto, isso. Então passa o Instagram pro pessoal também aí acompanhar um pouco mais o seu trabalho. Matheus Cantor Oficial. Matheus Cantor Oficial. Então entra lá que você vai acompanhar o Matheus tocando violão, o Matheus cantando, o Matheus participando das igrejas. Vai ter Matheus também aqui no Love Live, viu? Lá no Instagram. Coloca lá no Instagram, viu, Matheus? Com certeza. Dê essa moral aí pra gente aí. Com certeza. Dê essa moral pra gente aí. Matheus, fala aí novamente. Matheus Cantor Mateus Oficial. Matheus Cantor Oficial. Pronto. Já joga aí, Raimundo, uma foto que você tirou aí, já joga no Instagram aí, marca Matheus aí, que é bênção pura. E agora, Matheus, você vai cantar qual agora? Agora eu vou cantar Quarto Secreto, de Marcos Mendes. Vamos então, adorar o Senhor aqui, né? Meu amigo Matheus, o povo tava aí só assistindo aí a carne da pizzaria Emily, agora vai assistir a gente, viu? Pronto. A gente falando aí, a carne só rolando ali, viu? Vamos lá então, Matheus Matos no programa Love Live. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora.
porta do teu quarto e ora. Vou revelar os meus mistérios como ninguém revelou. Vou enxugar as suas lágrimas como ninguém enxugou. Vou revelar os meus mistérios como ninguém revelou. Vou enxugar as suas lágrimas como ninguém enxugou. Falo contigo nas horas amargas. Falo contigo, sou o teu amor. Falo contigo nas horas de angústia. Sou teu pastor. Falo contigo nas horas amargas. Falo contigo, sou teu amor. Falo contigo nas horas de angústia. Sou teu pastor. Eu sou teu Deus. Eu te ouvi. Eu te visitei. Chamei pelo teu nome lá no meio do deserto. No meu lugar secreto. Eu sou teu Deus. Eu te ouvi. Eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto. No meu lugar secreto, no meu lugar secreto. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Yeah, yeah, yeah. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Eu sou teu Deus, eu te ouvi. Eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto. No meu lugar secreto. Eu sou teu Deus, eu te ouvi. Eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto. No meu lugar secreto. No meu lugar secreto. Fecha a porta do teu quarto e ora. Oh, fecha a porta do teu quarto e ora. Yeah, yeah. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. O segredo é esse, viu? É trancar a porta, entrar e entrar nos mantos com o Senhor Jesus. Conversa com Ele. Você está contando seus problemas para quem, meu irmão, minha irmã? Fecha a porta do teu quarto e ora. Que aquele que ouve em secreto também Ele te abençoará. Esse é o nosso Deus, o segredo é esse. Está difícil. Esses dias eu estou no secreto com Jeová, que não está fácil não, mas eu sei que a vitória é certa, viu, Eliezer? O negócio é fácil não, viu? Mas Deus está no controle de tudo, viu? O segredo é esse, é fechar a porta do quarto e orar, e esperar nele, porque ele pode todas as coisas. Esse nosso programa é assim, viu? É bênção, aqui é um culto aqui de louvor, porque a palavra sempre flui aqui, a palavra está sempre viva. Então, para você que está aí acompanhando, meu abraço para você em toda a Bahia, você em toda a parte do Brasil que acompanha esse programa também, você fora do país, minha irmã, minha amiga Emily, que está lá na França, que acompanha também aqui sempre o programa. Deus abençoe grandemente. Quero mandar um abraço ao meu pastor, pastor presidente da Igreja Assembleia de Deus aqui, que é Massari, que acompanha o nosso programa, né, Zé? Pastor Cleudson Carlos e meu pastor na congregação do FICAM, meu mestre, meu professor, pastor Alfredo Farias. Meu abraço para essa família abençoada, pastor, e também a irmã Maria José e o Zaqueu, né? Família abençoada que está aí nos dando uma força maravilhosa ali no FICAM. Meu amigo Matheus. E aí, Matheus, como é que dá para conciliar, congregar, estudar e atender os convites aí para louvar o Senhor? Tá, você está estudando em que série agora? Rapaz, agora eu estou no nono ano. Rapaz, você é inteligente mesmo. Daqui um dia você está formado aí, está fazendo já um curso superior. E qual o planejamento que você tem, além de ser um levita abençoado? Você pensa em alguma profissão que não seja cantar, Matheus? Rapaz, penso muito, eu gosto muito de desenhar. Então... Quer fazer um design?
É, arquiteto. Arquiteto de casa. Olha aí, casa, arquiteto civil. O homem quer trabalhar na construção mesmo. O homem quer trabalhar na construção, viu? Maravilha. Mas enquanto isso, você vai construindo a sua história através da música, através do louvor. Isso. E tem feito assim muito bem, tem feito lindamente, tem honrado aí o nome da família, né? Que é a família de levitas aí do meu amigo Eliezer, de muitos levitas, que é bênção do Senhor. Vamos então, meu pequeno arquiteto, qual que você vai cantar pra gente agora? É, O Lugar, Pastor Lucas. Pastor Lucas, na voz do Matheus Matos aqui no programa Love Live. Você compartilha aí, tá bom? Dá um like pra gente aí no YouTube, compartilha a nossa fanpage e dá um joinha e vamos juntos louvar o Senhor. Amém. Hoje eu fui te procurar naquele lugar onde você me chamava de pai. Esperei com tudo que me pediu, mas você não foi. Onde é que você está? Já não ouço mais a sua voz. Você não tem mais tempo para vir aqui. Tá tão ocupado com as suas coisas que se esqueceu de mim. Mas se precisar de um ombro pra chorar, ainda vou estar naquele lugar onde você buscava, eu ia te encontrar. Meu filho, no santo lugar, eu quero te encontrar, sarar tuas feridas e te perdoar. Lá naquela cruz, morri em seu lugar. Filho, nada irá me impedir de te amar. A sua voz, você não tem mais tempo para vir aqui. Tá tão ocupado com as suas coisas que se esqueceu de mim. É, mas se precisar de um ombro pra chorar, ainda vou estar naquele lugar onde você buscava, eu ia te encontrar. Meu filho, no santo lugar, eu quero te encontrar, sarar tuas feridas e te perdoar. Lá naquela cruz, morri em seu lugar. Filho, nada irá me impedir de te amar. Dei minha vida por você, e eu não te fiz para viver assim, tão longe. Meu filho, filho, eu inspirei o compositor, pus esta canção nos lábios do cantor, só pra te dizer que te amo. Muito amo você. Não importa o que você fez, ele ama você. Te ama tanto, ele te ama muito, filho. No santo lugar,
encontrar, sará tuas feridas e te perdoar. Lá naquela cruz, morri em seu lugar. Filho, nada irá me impedir de te amar. Impedir de te amar. É forte, viu? É forte esse negócio aí, viu? Que bênção, bom demais fazer aqui no programa Love Live, compartilhar com vocês sempre que participa com a gente, né? Bom demais ter essa agenda aqui, mas aguarde em breve novidades aqui no nosso Camaçari Play TV. Acesse o nosso site, viu? Esqueci de falar para você, Camaçari Play TV. Você também acompanha aí na tela do nosso site os programas que são veiculados aqui no Camaçari Play TV e, claro, exclusividade do nosso programa Love Live, que foi o primeiro programa a ser veiculado aqui na nossa fanpage, no nosso canal e agora também no nosso site, tá bem? É, em breve vem aí outros programas, outras informações, aguarde, vem aí o programa Falando Sério. E em breve também vai ter um programa aqui de humor, viu, com o Seu Libório, para quem acompanha o Seu Libório no rádio. Aguarde em breve aqui também na programação do Camaçari Play. Tem o QG Anican, que é um programa para quem gosta de games, né? Rapaziada nerd, muito bom. E claro, programa que eu amo fazer esse aqui com vocês, que é o Love Live. Todos os sábados a gente adora o Senhor. E hoje com meu amigo Matheus, está ali conferindo o seu WhatsApp, conferindo o seu Instagram. E hoje louvando também com a gente aqui. Na verdade, está ali revisando ali o seu repertório, que eu estou sabendo, viu? Foi revelação não, viu, Matheus? Foi revelação não, foi sabendo disso mesmo. É. Mas bom demais, viu, Matheus, ter você aqui com a gente. Matheus, geralmente quando você vai, né, viajar para fora, quem canta é você e sua mãe, né? É bom que divide, né? Isso. Não fica muito cansativo. Uhum. Agora, para tocar, tem que ser Lezé só, né? Ou você já tá também pegando o violão, deixando... Dizendo, não, coroa, fique sentado aí, vou deixar que eu... Às vezes. Dá o microfone aí, né, Matheus, para ele falar aí. Assim, amor, às vezes eu me acompanho, né, trabalhando, então ele pega a música, é. Estuda toda a música e me dá pronto agora. Olha aí, velho. Olha aí. Já pego já todo o repertório prontinho. Já prontinho. É esse caminho que o senhor vai aqui, viu, pai? Segue esse caminho aqui, que é esse caminho que eu tô. A mãe canta, ele toca bateria e eu toco violão. Aí na hora que eu erro qualquer nota, ele vai lá e já fala. Mas eu vejo isso na igreja, eu fico vendo lá, vejo se dá uma enganchada, ele dá risada lá na bateria, lá, ou então... Eu fico olhando, pai. Eu fico, rapaz... Eu não sei se eu tava dando as notas. O aluno tá começando a dar aula ao professor, viu? Mas é assim mesmo, né? Faz parte, é claro, tem que evoluir mesmo, viu? Isso é muito bom, não é concorrência não, isso aí é respeito e também dedicação ao que faz, viu? Parabéns, Matheus, parabéns mesmo. Obrigado. O que é que você vai cantar agora pra gente aí? Agora eu vou cantar O Milagre. O Milagre. 4x1, o nome da banda. Olha aí. Vamos então adorar o Senhor, Matheus Matos, no programa Love Live. O Milagre. Eu precisava de um milagre. Quando os homens não puderam me atender, um milagre. Eu precisava de um milagre. Quando tudo parecia escuridão, e quando mais eu precisei, tua mão me alcançou. E o milagre eu vi você fazendo em mim. Os meus olhos se abriram. Pouca gente acreditou, mas a tua poderosa mão, a tua poderosa mão, eu vou contar pra todo mundo o que Deus fez por mim. Eu vou contar as maravilhas de Deus. Deus restaurou a minha vida, me deu uma voz para mim.
minha geração um milagre. Eu precisava de um milagre quando os homens não puderam me atender. Deus estava aqui, um milagre. Eu precisava de um milagre quando tudo parecia escuridão. Deus trouxe a luz, e quando mais eu precisei, a tua mão me alcançou. E o milagre eu vi você fazendo em mim. Os meus olhos se abriram, pouca gente acreditou, mas a tua poderosa mão, a tua poderosa mão. Eu vou contar pra todo mundo o que Deus fez por mim. Eu vou contar as maravilhas de Deus. Deus restaurou a minha vida, me deu uma voz para minha geração. Eu vou contar pra todo mundo o que Deus fez por mim. Eu vou contar as maravilhas de Deus. Deus restaurou a minha vida, me deu uma voz para minha geração, um milagre. Oh, glórias! Linda canção. Matheus, como é que tá o repertório aí? Tá faltando quantos ainda? Tem umas 20, hein? Rapaz, tem mais duas aqui. Tem mais duas aí? Mais duas. Rapaz, hoje você cantou lá na ceia hoje? Não, até hoje que não. Hoje não, né? Mas... você tocou bateria lá. Toquei bateria. Mas tá cansado não, né? Acho que seu pai deve estar um pouco cansado, né? Pela idade, né? Por ter trabalhado. Mas... não, eu falo porque trabalhou o dia todo hoje, né? É, cabelo branco... faz parte da experiência, Elezé. Cabelo branco faz parte. Também já tô chegando já, viu? Chegando já, ficando um pouquinho já. Ficando já. Porque tá curtinho, viu? Tá curtinho, mas tá começando a aparecer já uns cabelos brancos aí, viu? É charme. Mas Elezé tá um pouco cansado, mas tá tocando muito, viu? É, rapaz, o homem toca demais, viu? Grande professor você tem aí, o Matheus. Grande professor, meu amigo Elezé. Elezé, além do violão, você toca outro instrumento? Toca o baixo, né? O baixo. Mas assim, o meu forte sempre foi violão, guitarra. Mas agora parei em violão mesmo. Você gosta de todo instrumento de corda, então? É. O baixo ainda dá pra... E a sanfona lá do seu pai? Arranjo. Ah, que legal. Eu vou depois trazer aqui pra... É, pois tem que trazer a sanfona aqui pra gente fazer um... Trazer Zaqueu aqui pra Zaqueu fazer um sapateado aqui. Vai ser um negócio fora do sério, viu? Mas eu tava pensando nisso mesmo, marcar pra gente, Zaqueu vir aqui, viu? Pra fazer um negócio aqui... abençoado, negócio forte e diferente, mais do céu, viu? Então, Zaqueu, aguarde aí, meu Zaqueu, deixa eu falar com o Zaqueu aqui, olha no olho dele. Zaqueu, vá se preparando aí, prepara um repertório aí, uns 10 corinhos de fogo daquele, você vem aí, ó, Eliezé, trazer seu pai para ele tocar aqui a sanfona, Eliezé, vai ser um negócio forte aqui, viu? Então, ó, aguarde em breve no Love Live, meu amigo Zaqueu, levita abençoado, participando com a gente aqui, vai ser fogo puro, vai voar fogo na tela do seu celular aí, o negócio vai ser sério. É brinquedo não, viu? E agora, Matheus, o que, é que você vai cantar pra gente aí agora? Agora eu vou cantar a música Se Eu Me Humilhar, Disco Praise. Vamos lá então, vamos ouvir então. Este lugar, tu és real. Vou me entregar totalmente. O teu toque abriu os olhos do meu coração. Eu posso enxergar
se eu me humilhar diante do teu altar e sacrificar aquilo que me custa, tu inclinarás os teus ouvidos ao meu clamor. Mais vale um dia no centro do teu querer que toda a vida sem jamais te conhecer. Tu és minha fonte, minha colheita, minha herança. Deste lugar, tu és real. Vou me entregar totalmente, yeah. O teu toque abriu os olhos do meu coração. Eu posso enxergar e entender. Tu inclinarás os teus ouvidos ao meu clamor. Mais vale um dia no centro do teu querer que toda a vida sem jamais te conhecer. Tu és minha fonte, minha colheita, herança. A minha fonte é o teu amor, minha colheita é o teu amor, minha herança é o teu amor. Fonte é o teu amor, minha colheita é o teu amor, minha herança é o teu amor. Se eu me humilhar diante do seu altar e sacrificar aquilo que me custa, tu inclinarás os teus ouvidos ao meu clamor. Mais vale um dia no centro do teu querer que toda a vida sem jamais te conhecer. Tu és minha fonte, minha colheita, minha herança. Ô, oh, glórias, que linda canção, viu? É... Matheus, acho que Matheus pode até me responder isso aí, né? Mas fiquei sabendo aí que você está preparando aí para gravar aí um... É um CD ou é um EP? Como é que é isso aí? Fala pra gente dessa novidade aí. É mais um EP. Mais um EP? São autorias sua mesmo? Eu fiquei sabendo que você está compondo aí, ou é Leo que está compondo, como é que é isso aí? Explica pra gente aí. Explica aí, Eliezer. Fala aí, Eliezer, pra gente. Projeto já tem um tempo, né? Se aproxima mais desse microfone, que você está falando manso assim, a gente fica sem ouvir direito. Já tem um tempo desse projeto, né? É. A gente vem orando a Deus e aí eu acho que agora... Agora é a hora. Né? É. E assim, a Leo tem uma composição dela, né? São muitas músicas, mas a gente vai ver se coloca algumas músicas que ela compôs, e estamos buscando também
algumas composições aí de alguns... Algumas parcerias aí, né? Parcerias, ah, que legal, cara. E claro que vai produzir com o nosso amigo Marlon, né? Sim, sim. É, Marlon... Bate um papo com ele, muito legal, o cara muito bom. Marlon é irmão do meu amigo aqui, Raymond Gomes, um parceiro forte. O trabalho dele, muito bom, meu cara, muito bom. Competente. E aí, estamos aí, trabalhando e olhando ao Senhor para que Deus aprove todo esse projeto. E mais uma vez, agradeço a oportunidade que, né, você tem nos dado aqui nesse... Esse espaço, né, maravilhoso. Eu estou sempre aqui disponível para servir, meu irmão. Se é para a obra de Deus e é para os amigos desde, também, verdade, né, que vocês estão juntos. Né, é, desde que eu falei, quando o Matheus tinha 4 anos. Então você, ou seja, 10 anos atrás. Você faz parte dessa história. 10 anos atrás, né? 10 anos atrás. Matheus, você vê que é um menino ainda, né? Olha para aí, ó. Não nasceu o bigode ainda, não. É um menino ainda, mas 10 anos atrás ele já participava do nosso programa lá. Eu lembro muito bem. Cantava as músicas do Thales Roberto. Para nós é muito prazer. Tá bem, isso. Sinto honrado, entendeu, Muri? E você participar dessa história e o Matheus está aí crescendo. Esse homem bonito aí. Bonito, né? Deu projeto melhorado. Deu sorte, sabe? Né? Deu sorte que ele puxou a mãe, viu? Isso, Muri. Mais um lá. Ai, ai, viu? Esse é o meu amigo Eliezer, viu? Grande homem de Deus aí, uma bênção. Nosso amigo, ajudador ali na congregação e sempre aqui participando do nosso programa, como ele falou. Era um programa 10 anos atrás na Lida FM, depois fomos para a Rádio Cultura em Salvador, depois fizemos um programa também na Camaçari TV e hoje aqui no Play. É bênção pura, viu? Bom demais. Espero, né? A M-Voz ia até gravar o CD também, mas o negócio ficou meio difícil aí, a M-Voz não foi, mas ele está indo aí, glória a Deus. A M-Voz está torcendo, né? A M-Voz espera que a gente possa produzir o clipe aí junto com o Raymond Drums, inclusive, viu? Deixa eu dar um close aqui. Você quer gravar seu clipe aí, liga para a M-Voz ou então liga para a Raymond Drums. O telefone dele é o 9332-6880. Fala com o Ramon aí, qualquer tipo de filmagem. Se é audiovisual, é com o Ramon, porque se for áudio, ele procura o irmão que é o meu amigo Marlon. E vídeo, meu irmão, é o melhor que tem aqui na região, sem puxar sardinha nenhuma. É porque é veridicamente... verdade, entendeu? Veridicamente verdade. Bênção pura, meu amigo Raymond Drums. Hoje aqui dando essa força no programa Love Live, juntamente com Matheus e Eliezer. E Matheus fazendo esse programa lindo. Nosso tempo já chegando, já quase o finalzinho aqui, claro. Mas vamos ouvir mais uma canção com Matheus e eu volto já para me despedir de você, de mais esse maravilhoso programa aqui, que com certeza tá lindo e a hora passa voando, viu? A hora aqui passa voando, porque o que é bom passa rápido, né? Mas vamos então adorar o Senhor, continuar adorando o Senhor com o Matheus. Já preparou aí o repertório para fechar o programa hoje, Matheus? Bora. Qual é que você vai cantar para fechar aí? É, A Minha Força, Bruna Carla. A Minha Força, pronto. Então manda ver aí. Vamos lá então, louvar o Senhor, Matheus Matos, no Love Live. Quando eu perco o chão, tu me levantas. Quando não consigo encontrar solução, tu estás ali pra me estenderes a mão. E quando a dor aperta o meu coração e fico sem resposta em meio à solidão, escuto a tua voz me chamando para vencer, pra confiar tua destra descansar, e com teu poder posso ir além das minhas forças. A minha força está em ti, meu Deus, que nunca falha. Meu Deus é minha muralha. Sei que eu não vou cair e não vou desistir, pois Ele me sustenta e me faz vencer. Oh, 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 oh. E quando a dor aperta o meu coração e fico sem resposta em meia solidão, escuto a tua voz me chamando para vencer, para confiar e em sua
tua destra descansar, e com teu poder posso ir além das minhas forças. A minha força está em ti, meu Deus, que nunca falha. Que eu não vou cair e não vou desistir, pois Ele me sustenta e me faz vencer. A minha força está em ti, meu Deus, que nunca falha. Meu Deus é minha muralha. Pois Ele me sustenta e me faz vencer. Pois Ele me sustenta e me faz vencer. Peninha, Peninha, que tá chegando ao final do programa, viu? Bom demais hoje, programa aqui mais que especial com o Matheus Matos, louvando aqui lindamente hoje com seu pai Eliezer, fazendo aí esse violão falar também, que é bênção pura. O Matheus, a primeira vez que esteve aqui, ele veio acompanhado com a mãe, né, tocou aqui violão também, o Eliezer estava trabalhando, mas hoje deu tudo certo para o Eliezer vir também tocar e ser essa parceria de pai e filho aqui no programa Love Live. Matheus, quero agradecer, viu, pela sua participação mais uma vez aqui em nosso projeto, em nosso programa. Amém. Que Deus continue te abençoando, né? Amém. Fazendo esse menino aí exemplar, um menino homem, 14 anos, e servindo ao Senhor, né? Na educação com seus pais. Quando era menor, esse menino era brinquedo, não, viu? Corria aquela igreja ali. Quando era para tocar a bateria, tudo bem, né? Mas depois que passava o momento de tocar, eu lembro, deixa eu botar aqui a câmera que eu falar, meu amigo Ney, o baixista Ney, rapaz, Ney sofria com o Matheus. Na fase, aquele Matheus tava na fase, rapaz. Mas hoje o Matheus agora, né, já esse menino aí, adolescente, já adolescente aí, comportado, né? Que bênção, Matheus, que Deus continue te abençoando, isso tudo é para a glória de Deus, viu? Um abração para você. Você lembra o telefone aí para contato, para repetir mais uma vez pro pessoal que está em casa? Fala aí pra gente, qual o WhatsApp aí? 8815 9019. Então, para levar aí o Matheus, juntamente com seu pai e também a sua mãe, a Francis Leide, para louvar o Senhor, chama aí, que é bênção pura, viu? E eu quero já finalizar o programa. Elisé, quer falar alguma coisa? Ah, tem um Instagram. É Matheus Cantor Oficial. Já decorei aqui já, viu? Matheus Cantor Oficial. Isso. Já deixa marcado, já segue ele aí no Instagram também, que você vai acompanhar muita coisa boa com esse menino, porque é benção. Quando o pai está trabalhando, ele está ou na escola, ou então está com violão, que ele falou, o pai falou, né? Ele está preparando aí o seu repertório, tocando, cantando. E eu falei, você não me perguntou, Matheus. Eu perguntei, você não falou, misturei tudo aqui. Fala sério, viu? Eu perguntei, você não falou, você está compondo também alguma música, não? Rapaz, eu fiz uma. Olha aí. Ainda. Olha como o menino é humilde. O menino é humilde, né? Perguntei, está compondo ainda? Eu fiz uma. Porque você com esse violão na mão aí, fica em casa lá, com certeza sai coisa boa. É bênção, né? Então, isso aí, vai ensaiando aí, vai orando, que Deus vai te usar grandemente também aí, com lindas canções. Um abração para vocês, pessoal que está em casa, Deus abençoe grandemente, né? Um bom final de semana e até o próximo sábado com mais um programa Love Live. Matheus, quer deixar mais um recado? Fica à vontade aí. Quer mandar abraço para alguém, para a família? Pronto, um abraço para minha família, para o meu tio Alisson, minha avó Vitória, minha tia Adna e para todo mundo. Beleza, filha. Um abração para você, gente. Abraço no coração, tudo de bom. Eu tô indo embora, viu? Sábado que vem tem mais programa Love Live. Eu deixo um abraço para você. Um bom final de semana. Que Deus abençoe grandemente a sua vida. Tchau, tchau e até o próximo programa.